ir colocando. Então é Gaia, certo? É. Eu vou te falar. Em respeito ao trabalho e tudo mais. Mas eu não quero ser analisada. Nem nada. Então, já que eu tô te pagando, eu decido, não é? Estou às suas ordens, Gaia. Então eu quero que você me escute, então. Então não come só. Não vai anotar, não? Claro. Coloca aí, nome. Gaia, 25 anos. Se quiser, pode fazer até uma descrição física. Claro. Coloca que Gaia é uma garota que vive cada minuto como se fosse o último. Que tem muita história pra contar e que se diverte muito. Tá legal, né? Tô vendo, Priscila. Eu tenho tanta história pra te falar. Cada coisa maluca que eu fiz, doutora Agatha. Você vai dar muita risada. Com certeza. Está escrevendo? Vamos começar? Paciente depressiva com tentativa de suicídio, o que é isso? Gaia, você precisa entender que esse é o meu trabalho. Gaia. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui escrito. Você não esperava que eu fosse escrever palavra por palavra. Exatamente o que eu esperava. Gaia. Era para isso que eu tava te pagando. Você precisa de ajuda. Me deixa te ajudar. Eu posso te ajudar? Não tô nada que eu te falei. Eu posso te ajudar? Me deixa te ajudar. Não. Me deixa te ajudar, Gaia. Não! Vai embora. Gaia, eu posso te ajudar. Você acha que eu preciso de alguém pra falar que eu tenho que levantar toda noite? Gaia, me deixa te ajudar. Me deixa te ajudar, Gaia. Sabe como eu sei que a vida valeu de alguma coisa? Eu sento nesse sofá toda noite. Eu tento me matar. Mas eu não quero morrer ainda. E você acha que me conhece? Gaia. Gaia. Me deixa te ajudar. Vai.